Alai dia tu baik lai. Alai dia lo. Pani pun dia buka nak baik ni. Pani rak baik. Pani rak ni. Buat apa pani? Oh. Karena buat saya pani pun tinggal saya. Pani lepas ni, wui, buat saya. Fest. Kau dah baik dah. Gua ni nak start. Wow, custo máximo. Só vendo aí. Tem que chamar. Ele, ele. Ele né? Ele. E black só deixa aí, né? Vai sair que sai não, da vídeo vai sair que sai não. Vídeo uma vez aqui. Vídeo vai ver se vai ou se não mas tudo é isso, lá, lá. Aí lá vai. Vai pink é só. No. अब 5 वर्ष को भएर मात्रै आउँछ अब सिडी जान्दा भनेर अब त प्लेनमै आउने गाडीमा छ गोरु घमायो दुई जनाले घमायो